aqui, ó. Soltamos uma bomba ali. Não tá aparecendo, mas tem muita fumaça. Deixa eu ir mais perto. Tem muita fumaça. E uma cadeira. Faz isso não, menino. Olha lá, os passarinhos. E ali... Olha o carro. E ali, ó. Ali é a Mata Atlântica. Você já tá com um gado aqui na mão? Olha lá. Olha lá. Ai, que susto. Então, gente, nós vamos tentar fazer uma fogueira que tem que quebrar o banco, né? Então, tipo assim, ali tá o muro, né? Calma aí, pai. Pai, não quebrou? O bichinho é bom, hein? Taca pra cima agora, hein? Tá doido. Não sei como é que não quebra.